Bom dia. Bom dia. Buenos días. Olá, que tal? Buenos dias. Colocando a lista de presença como nosso. Amanhã tem que ir. Gente, olha só, deixa eu só compartilhar aqui com vocês. Nós chegamos. Confere aí para mim se nós corrigimos essa atividade da página 34, que eu acredito que não. Da página o quê? 34. O meu tá feito, corrigido, eu não sei. Não, feito era para estar feito mesmo, só não corrigimos, eu acredito. A gente corrigiu. Corrigimos? Aham. Então tá ótimo. Melhor. Deixa eu ver quantos estamos aqui. 10, poucos. Esse povo tá demorando para logar, né? Mas eu vou começar, não vou ficar esperando, não. Aí. Ok, deixa eu só pegar aqui. Então, gente, olha só. Hoje nós vamos começar a falar de uma nova civilização, tá? Qual foi a última civilização que nós estivemos estudando? Persas. Hã? Não, a última. Essa é a que nós vamos começar agora. Fenícios, né? E o que foi mais importante dos fenícios que ele deixou de legado pra gente? Ninguém lembra? Os fenícios deixaram algo muito importante pra gente. O que que foi? Ai, Deus. Ah? Administra a quantidade de símbolos que eles tinham. Eles deixaram então o um alfabeto pra gente, não foi isso? A nossa escrita, a origem da nossa escrita tem origem Ah, nos é, eles estão fenícios. escritos. Ok. Então, o principal legado deixado dos fenícios para a gente foi exatamente o uso da nossa escrita, tá? A maneira como nós vamos utilizar a nossa escrita depois, os romanos têm origem ali nos, no, com os fenícios, tá? Hoje nós vamos começar a falar, gente, sobre os persas, tá? Na aula passada, quando nós estávamos falando sobre os fenícios encontravam-se, vamos lá, nessa região aqui. Todo mundo concorda que os fenícios estavam nessa região que eu marquei ali? Na parte do Mediterrâneo. Isso. Agora nós vamos falar dos persas. E os persas, eles se encontravam no planalto do Irã, que é nessa região que eu circulei aqui. Tá bom? Já, vocês observam que todos eles estão muito próximos, todas essas civilizações estão próximas que nós estamos estudando? Sim. Todas elas estão próximas, né? A Mesopotâmia, o Egito, os fenícios, agora o Irã, né? Que é os persas, né? Que é dessa região do Irã. Todos eles estão próximos aqui, então são grandes civilizações desse período, ok? Peraí. Tio, Ah.
Eu entrei aqui atrasada, mas é porque eu tinha um negócio de fazer. Mas eu queria saber se eu perdi alguma coisa importante. Não. Nós estávamos falando sobre a localização geográfica, tá? É, página 35, todo mundo. Então, como nós vimos ali no mapa, nós vamos começar agora a falar sobre os persas, né? Uma civilização importante, muito bem estruturada, estabelecida, tá? Eles vão começar a se organizar no Planalto Iraniano, que foi aquele que eu mostrei ali no mapa para vocês, né? Uma região ali da Ásia. Foi nesse Planalto que, mais ou menos por volta de 2000 antes de Cristo, estabeleceram-se diversas tribos que viviam de trocas de produtos, de cultivo de trigo, de criação de ovelhas, né? Bem próximo ali nas encostas de morros, dos morros, tá? Essas tribos formaram vários povos, dos quais dois se destacaram: os medos e os persas. Será que essas tribos se formaram ali naquela região por qual motivo, hein, gente? O que que desde o começo do ano nós estamos estudando, e toda vez que a gente vê assim a formação de tribos, de civilizações, quando elas se formam em um ou um lugar específico, o que que tem ali naquele lugar que faz com que ela se forme? Vamos pensar. E o que que faz com que as terras sejam férteis, Isabelle? A presença do quê? Água, A rios. presença de água, rios, ok? Então, se nós estamos falando que ali no Planalto Iraniano formaram-se várias tribos, com certeza era porque ali existiam terras férteis. Porque naquele período, gente, ninguém vivia da tecnologia, não. As pessoas viviam da construção manual, do trabalho físico, ok? Então, repetindo, hein? Dessas tribos todas que viviam nessa região, destacaram-se duas tribos: os medos e os persas, tá? Então, foram passando séculos e por volta de 720 antes de Cristo, os medos foram unificados sob a liderança de um rei, tá? Várias tribos que eram como se fossem cidades-estados se juntaram na presença de um rei. Eles tinham um exército excelente com cavalaria, usavam arco e flecha, espadas, lanças. E aí eles dominavam, Que né? página tá mesmo que eu perdi? 34. Você achou? Na verdade, é 35. Isso, 35. Ah, pronto, já achei já. Ó, ok. Posso continuar? O tio, você falou que o nome é Medos? Como é que é? Medos, é, medos. Uhum. Nossa. Nome motivacional. É. E aí, gente, olha só, os medos cresceram e formaram um grande exército, e querendo ou não, eles formaram uma poderosa monarquia, né? Essa monarquia que tinha o intuito de dominar as tribos vizinhas, tá? Então, pouco a pouco, ao longo do tempo, todas essas tribos persas que existiam ali nessa região, elas foram passando por um processo de unificação, né? Lento, mas contínuo, não foi algo que parou, que vai se consolidar mais ou menos por volta do século 6 antes de Cristo, tá? E aí, o que que vai acontecer? Essas tribos persas, elas vão se estabelecer sobre o comando de Ciro o Grande, que era um príncipe persa, né? Ele vai estabelecer sua capital na cidade de Susa e vai começar, pouco a pouco, a ampliar o seu território. Gente, se um rei começa, pouco a pouco, ter um grande exército, ampliar o seu exército e dominar outras cidades, esse reino recebe o nome de quê? Kétio, pode Como que repetir? nós damos, como que nós damos o nome a um reino, a um rei, a um monarca, que ele tem um exército poderoso e vai dominando regiões às suas fronteiras, às suas fronteiras, e vai crescendo, crescendo, crescendo. Como que é o nome Monarca? desse?
Império, muito bem, né? Então, gente, por esse motivo, como Ciro o Grande, que vai formar aí da junção dessas tribos e vai começar a crescer, ele vai, como ele começa a dominar as outras regiões, ele vai formar, então, o Império Persa, tá? Por causa da unificação de Medos e Persas, o povo também era chamado de Medo Persa, tá? Então, a gente pode chamar tanto de Persas como de Medo. Helena, deixa o seu microfone silenciado, que eu acho que tem a televisão aí que tá fazendo barulhinho, tá bom? Tranquilo, então, gente, essa junção aqui, a maneira como se juntou aqui, vamos fazer nossas marcações, então. Ô tio, minha mãe desligou a TV aqui. Ah, era sua mãe que tava assistindo? Era ela. Que maravilha. Depois eu vou ter uma conversinha com ela. Que bom. Ô tio, eu achei que eu não tava ouvindo mais ninguém. Ficou um silêncio. Isso é raro. Porque as pessoas estão marcando aí, as pessoas estão. Tá todo mundo. Eu já marquei. Eu já comprometido. Marquei. Eu já marquei. Posso passar sexto ano? Pode. Não, tio, para aí. You can. Ah, vou esperar. Agora pode. Tá bom. Agora pode, tio. Pode ir, tio. Vamos lá, então. Deixa eu apagar aqui. Então, todo mundo já entende, né, o que, que é um império, né, gente? Um império, ele só recebe o nome de império se acontecem. O que, que tem que acontecer para que o império seja conhecido como império? Só pode acontecer quando uma civilização vai conquistando outras. Isso, perfeito, né? Então, o império só recebe o nome se acontece conquistas. E se tem uma coisa que Ciro fez como ninguém, foi conquistar novos territórios, tá? Então, a partir da unificação desses reinos, né, dos Medos com os Persas, Ciro, que era o rei, né, vai colocar em prática realmente essa conquistas de territórios, por isso que ele vai receber o nome de império, né? Ele vai, então, expandir o império tanto para o leste, chegando até a região ali das Índias, no Rio Indo, a fronteira com as Índias, né? Como no sentido oeste, chegando na região da Babilônia, e vai crescer muito. Seu território vai ficar um território bem extenso, bem grande, tá? E ele, além de extenso, as pessoas vão ter muito respeito, né, pela região, por Ciro e suas conquistas. Aqui na página 36, todo mundo na página 36, nós vamos ter uma noção do tamanho, da extensão máxima do Império Persa. Olha o tamanho disso. É grande ou não é? Enorme. Muito grande, não é verdade? Outra coisa que a gente tem que destacar em relação a Ciro, gente, é que por mais que ele tenha conquistado e tenha expandido tanto assim os seus territórios, ele conseguiu manter tudo em paz. Olha que coisa legal. Porque normalmente se alguém vem, te conquista, né? Quebra tudo.
E você vai ficar um pouco chateado com aquela pessoa que fez isso com você, né? Mas ele permitiu aos povos conquistados que continuassem com suas crenças, em vez de impor uma religião oficial. Olha que coisa legal. Então, conforme ele foi expandindo, ele conquistava e falava assim, não, você pode manter sua fé, pode manter sua crença, não tem problema nenhum, tá? Então, ele primeiro respeitava a fé dos povos conquistados e depois ele colocava líderes locais na administração daquelas terras conquistadas. Ou seja, querendo ou não, a popularidade de Ciro cresceu muito por causa disso. Caramba, eles conquistaram Jerusalém. Sim, conquistaram muita coisa. O Egito, Jerusalém, vão chegar bem próximo ali da Grécia. Não vão chegar a conquistar a Grécia, tá? A grande derrota deles, a principal derrota dos persas, será contra os gregos. Essa guerra entre gregos e persas recebe o nome de um filme muito conhecido que se chama... Ah, tio, se bem que eu vi um... Tio! Já ia falar isso, que eu tinha visto algum filme de persa aí... Não tô lembrando o nome agora. Filme 300 conta a história da guerra entre persas e gregos. Oi. Eles conquistaram, tipo... eles formaram um país inteiro. Quem? Os persas. Sim, Império Persa. Olha o tamanho do império deles. É um país inteiro. Maior do que um país. É um império. É bem grandão. Né? Mas eles não conseguem conquistar os gregos, tá, gente? Quando chega ali, a gente já sabe, né, da história dos 300, e eles vão ficar ali barrados junto aos, principalmente aos espartanos, que eram uns guerreiros muito impiedosos. Nós vamos estudar sobre eles esse ano ainda, tá? Ciro, então, que foi o grande conquistador, ele vai morrer por volta de 529 a.C., né? E aí o seu filho, Cambises, vai governar também durante um período, e vai morrer sem deixar herdeiros, tá? Então, após algumas disputas internas, um primo de Ciro, Dario, esse sim é o cara, vai assumir o poder do Império Persa, ok? Foi durante o governo de Dario que o Império Persa atingiu a sua maior extensão, chegando a totalizar cerca de 8 milhões de quilômetros quadrados. É muita coisa, né, gente? Ou seja, estima-se hoje que no Império de Dario viviam cerca de 10 milhões de pessoas de diversas culturas e línguas e origens. Lembrando que os persas tinham o costume e o hábito de respeitar a cultura dos povos conquistados, ok? Dario, então, teve um exército altamente treinado e que se distribuía por todo o Império, né? Dispondo com mais de cerca de 100 mil homens em diferentes pontos do território. E esse império, ele vai conquistar a Macedônia, a Trácia, ampliando ainda mais os seus domínios. Ou seja, eles eram, principalmente no governo, durante o governo de Dario, o Império Persa vai crescer bastante, tá? Vamos marcar aqui alguns destaques. Manda outro para ela, Helena. Vamos aí, fazendo essas marcações. Espera aí, gente. Deixa eu só procurar um negócio aqui. Saúde. Posso passar? Pode. Não. Tio. Tá. Ah.
Tá com meu coração. Ele fica assistindo a aula também, ó. Ele fica aqui assim, ó. Ai, mas que neném mais fofo. Ele caiu o tempo todo, enquanto que eu tô dando aula. Eu queria pegar o Nino, mas ele deve estar fazendo uma bagunça agora. Então é melhor nem pegar. Abre, tá? Posso, posso. Vou passar, hein? Pode. Pode. Então, olha só. É... Dario, então, ele controlou um território muito grande, né? Mas além disso tudo, ele ter conquistado, ser um grande conquistador, ele demonstrou-se ser um administrador excelente, tá? O seu maior feito foi conseguir governar esse território imenso, né? Que, de certa forma, permitiu a convivência pacífica, né? Entre povos e culturas muito diferentes em um mesmo império, tá? Lembrando, então, que uma das principais características, então, do Império Persa era o respeito à cultura, aos povos conquistados. Ok? Então, Dario sempre conseguiu estabelecer e fazer isso, respeitar muito bem toda essa situação, tá? É, de certa forma, então, para tentar controlar esse império que era tão grande, tão vasto, Dario vai dividir o seu império em 20 províncias. É como se fossem estados, tá bom, gente? Essas províncias eram chamadas de satrápias, tá? E aí ele colocou pessoas de confiança para administrar essas satrápias. E aí, os administradores das satrápias eram os sátrapas. Que nominho, hein? Então, para ter a simpatia e o apoio dos povos conquistados, né? Assim como Ciro, né? Dario também manteve grande parte da estrutura administrativa nas mãos das lideranças locais e permitia que os povos mantivessem sua religião e seus costumes. Então, gente, é muito importante a gente entender isso. Ó. Os persas, eles conquistaram um império tão grande e, de certa forma, conseguiram manter certo equilíbrio e uma paz na conquista desses povos, porque eles respeitavam a cultura local, tá? Eles cobravam impostos, mas mesmo assim respeitando. Para não perder o controle, né, sobre os sátrapas, Dario tinha um sistema de vigilância, né? E aí, como se fossem espiões de pessoas de confiança, que estavam ali, quem estivesse fazendo o uso do cargo errado, era executado, tá, gente? Rapidamente. Não tinha opção, não. Se tivesse algum governante ali... imagine, se o político fizer um trabalho mal feito, ele era morto. A gente não ia ter nenhum político aqui no Brasil, se a gente fosse na época do Império, né? Olha, realmente, aí você tem razão, tio. Você tem razão. Espera só um pouquinho, gente. A gente ia ficar a cada 4 horas trocando de político. Cada 4 horas ia morrer um. Nossa, você tá chegando muito atrasada. Não esqueci. Meu Deus. Agora você vai mudar aqui. Espera aqui um pouquinho, gente. Se todos os meus alunos estiverem... A aula já tá aí, já. Minha mãe tinha uma reunião, uma aula pelo Zoom e esqueceu. Aí ela tava aqui querendo ajuda. Deixa eu marcar aqui. Dario de Império 20 Impérios.
Marcamos? Uhum. Passar. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui uma coisa. Peraí. Cadê o... Ah, tá aqui. Peraí. Deixa eu escrever aqui. Tem um vídeo aqui que eles estão... Deixa eu ver se eu consigo ter acesso aí. Caramba, quem que soprou no microfone? Meu Deus, você tá... Peraí, deixa eu ver se abre aqui. Meu Deus. É, o nosso livro, gente, ele nos oferece para que a gente possa assistir um vídeo. Eu vou... É pequenininho. A gente vai assistir, porque o livro está pedindo, né? Que tem a ver com essa questão da religião dos pés. Só porque o livro está pedindo. É, livro malvado. Deixa eu compartilhar aqui com vocês. Apareceu aí a tela para vocês? Apareceu. Religião como o budismo e hinduísmo... Espera aí, deixa eu aumentar um pouco o volume. Pode se ocidentalizar sem perder sua autenticidade. Uma religião como o budismo e hinduísmo pode se... Tá dando para ouvir? Sim. Tá. Tá. Vou silenciar aqui agora. Vocês, por favor, não voltem, senão atrapalha a gente a escutar o vídeo. Uma religião como o budismo e hinduísmo pode se ocidentalizar sem perder sua autenticidade. Hoje em dia, primeiro você tem uma certa tendência a uma ocidentalização do mundo no sentido do pensamento, da racionalidade. E do outro lado, você tem um conhecimento muito grande das religiões orientais, que começa com as traduções de textos das línguas orientais para línguas europeias. Você tem os meios de comunicação e você tem a presença de grupos orientais no Ocidente. Isso começa no fim do século XIX. Em 1893, há uma exposição mundial em Chicago, onde tem o famoso Parlamento Mundial das Religiões. Você tem o Vivekananda, que representa o hinduísmo. Você tem o Anagarika Dharmapala, que representa o budismo. Esses mestres começam a adotar uma linguagem ocidental. O Zen budismo, por exemplo, é representado por Shaku Soen, que é o mestre Zen, que tem um secretário, um tradutor, que é Daitai Suzuki, que é o grande promotor do Zen budismo no Ocidente. Por que o Suzuki... Tio, tá travando muito! Adota uma linguagem psicoanalítica para explicar para o... Depois eu passo o link só para vocês assistirem. Mas é só... Não, tá travando. O Gabriel, não, só para você tá travando. Gabriel, todo mundo tá perfeito. Tá ruim. Todo mundo tá normal. É só para você, Gabriel, porque pra gente tá travando, não. Isso, depois a gente vê, tá, Gabriel? Depois eu passo o link só para você. Vamos voltar? Público ocidental, os princípios do Zen budismo. Isso é uma certa ocidentalização do budismo, nesse caso, mas facilita a entrada do budismo, Zen budismo, no público ocidental, porque ela conhece essa linguagem, entende melhor, sabe, que é subconsciente,
praticar e pensar budisticamente nesses termos. E aqui você já percebe duas coisas. Por um lado, as religiões orientais enriquecem o aspecto religioso ocidental, por outro lado, eles passam por uma transformação. E aqui tem tendências em vários sentidos. Existem grupos mais conservadores que querem manter a autenticidade, que não se preocupa muito com discursos ocidentais. Eu posso citar, por exemplo, determinados grupos do budismo tibetano, que continuam a recitar os mantras em tibetano. E existem, no mesmo aspecto do budismo ocidental, grupos que até, eu diria, comercializam o budismo. E aqui eu acho que é um processo importante, que nada diferente da história das religiões antigas. O budismo sempre passa por adaptações. Da Índia para a China, o budismo muda. Agora, o grande desafio para os representantes do budismo é manter o espírito essencial. Será que temos autoridades desses grupos budistas ou aqueles que representam o budismo no Ocidente também têm uma formação relativamente menos profunda que pessoas que vêm de uma cultura onde, por exemplo, a vida monástica prepara essas pessoas para divulgar as mensagens? Eu vejo aqui essa dinâmica entre Ocidente e Oriente como um campo muito importante de pesquisa, particularmente sobre o fato de que a religião é um fenômeno cultural. Se não pode descontextualizar a religião. Isso é muito interessante, é um tema muito rico para reflexão do ponto de vista da ciência da religião e outras disciplinas que são envolvidas no estudo das religiões. Se essa reflexão despertou seu interesse nesse tema e outros temas. Aqui falando ainda, eu vou pegar o vídeo aqui depois para vocês escutarem. Vou botar aqui no link Eu não, tio, acho que o vídeo e a chamada pesa muito meu celular, porque eu quase não consegui ouvir Tá. nada. Então eu mandei o link, tá? Depois vocês assistam, porque tem a ver falando sobre as religiões que nós vamos começar a comentar aqui agora, tá? Tio, Oi, pode falar. esse cara é brasileiro? Não, né? Você viu que ele tem um Ele tem um sotaque diferente. Olha só, gente, nós vamos falar um pouco agora sobre o zoroastrismo. Vamos ver. Espera só um pouquinho, deixa eu silenciar aqui. Tem gente que tá dando. Já coloquei no grupo. Ok, obrigado. Os persas, então, foram um dos primeiros povos monoteístas da história, hein? Ou seja, eles foram um dos primeiros povos a acreditar em um único Deus, tá? E esse Deus era a Ahura Mazda, tá? Ela era o representante da luz e da verdade, criador do céu e da terra, tá? Mazda era venerado pelos persas desde os tempos remotos, desde a antiguidade, mas foi por volta de 1200 a.C., um profeta Zaratustra, ou Zoroastro, pode-se dizer das duas formas, fundou o zoroastrismo, que era uma religião baseada na crença nesse único Deus, tá? Entre outros preceitos, essa religião pregava a salvação a todos que optassem por uma vida justa e honrada. Para os seguidores do zoroastrismo, quem era bom em vida. Por favor, gente, não tira o não desilencia. Só tira o silêncio do microfone quem for falar, tá bom? Para os seguidores dessa religião, o zoroastrismo, quem era bom em vida teria uma boa vida no além-túmulo, ou seja, na vida após a morte, tá? E quem era mau sofreria tormentos. Para alguns estudiosos, né, essa divisão entre o bem e o mal foi importante para o período, né, porque em relação à expansão do território dos persas, né, permeava muito como que eles se impunham em relação aos povos conquistados. Então era por isso que eles aceitavam essa dominação. E de certa forma não maltratavam esses novos povos, tá? Essa noção de bem e mal que os persas vai influenciar outras religiões e outras culturas, principalmente o judaísmo, que vai dar origem ao nosso cristianismo, né? Os hebreus, a própria crença dos hebreus vai ser influenciada pelo zoroastrismo, que é a primeira religião monoteísta ocidental que se tem história, né? Dessa região assim, uma das primeiras regiões monoteístas que nós conhecemos, tá? Como que acontecia então nesse império persa de Dario a questão da cobrança do estabelecimento das leis para a organização e da cobrança dos tributos, né? Tinha que ter alguma coisa ali para organizar isso, senão virava baderna, bagunça, né? Então, na verdade,
o Dario, ele tinha assim, o objetivo de interferir o mínimo possível na organização da cultura dos povos conquistados. Foi aquilo que nós falamos já, né? Se tem uma característica clara dos persas, era respeitar a cultura desses povos, tá? Em alguns casos, ele, de certa forma, aperfeiçoava o sistema de leis e agrupava algumas leis e alguns em um único código, para não deixar aquela coisa muito solta, tá? Essas leis, então, de certa forma, buscavam uma igualdade jurídica em todo o império e possibilitava contar com a simpatia da população por o fato de serem julgados por uma lei única. Então, vocês imaginam que nós vivêssemos um país sem lei. Que loucura que seria, né? Então, uma coisa que facilitava muito a organização do império era eles viverem sobre a jurisdição de uma única lei, ok? E os tributos, eles eram cobrados nas regiões, né? Que eram dominadas pelos persas, normal. E o mais comum, de certa forma, é que o valor ou o produto exigido não... Ele era obrigado a pagar aquilo que ele realmente tinha, né? Uma grande característica do Império de Dario é que ele mandava funcionários para que fizessem levantamentos reais das condições de cada localidade para que ele pudesse cobrar um valor específico daquela localidade. Olha que coisa interessante, hein? Dario, ele não cobrava a mais de quem tinha menos. Então, ele cobrava o valor justo para cada civilização. Então, se tivesse uma civilização que ela fosse mais pobre, mais carente, ele cobrava menos. E se tivesse uma civilização que fosse mais rica, ele cobrava mais, tentando ser o mais justo possível, tá? Então, esse tipo de controle proporcionou um enriquecimento muito grande do Império Persa. Muito grande mesmo. Ok? Então, uma das grandes características da relação dos tributos do Império de Dario é que ele conseguia, então, observar, analisava e cobrava um imposto justo, tá? Dependendo da situação do local, era cobrado ali um imposto nem a mais nem a menos, mas cada localidade pagava uma taxa de imposto diferenciada. Daniel tá entrando agora ou eu tinha esquecido de escrever? Tio? Oi. A gente vai fazer a página 39 nessa aula ainda? Não sei. Gente, quem tá fazendo isso? Meu Deus do céu, menino. Que isso? Eu não tô medo. Quem quiser falar, levanta a mão ou coloca aqui no grupo que eu libero para poder falar, tá bom? Porque vocês estão descontrolados. Posso passar? Passar. Pode. Peraí, tio. Pode. Ok.
Deixa eu só fazer um cálculo aqui, porque eu acho... Eu nunca sei quando a nossa aula vai acabar. Ela acaba 9h45. 9h40, na verdade. Dá tempo pra gente fazer isso aqui. É, outra coisa que era assim, uma realidade específica, né, do Império Persa era a construção de grandes redes de estrada para facilitar o transporte e a comunicação das satrápias, né, que eram suas províncias. Né? E aí, Dario, então, mandou construir assim, uma rede de estradas. E aí essas redes de estradas tinha manutenção, tinha segurança, né? Era garantida por vários funcionários. Havia hospedarias no meio dessas estradas, ao longo, né, da sua extensão. Então isso facilitava muito o processo da viagem. Existia um serviço de correio muito eficiente dentro da construção, nessas estradas reais feitas, né? Então, querendo ou não... Por a presença dessas estradas, Dario tinha a capacidade de enviar funcionários para várias regiões do Império e promovia muito a questão do intercâmbio cultural, né? Aprendizados agrícolas, novos conhecimentos de novas técnicas, novas árvores frutíferas de outras religiões eram cultivadas em regiões diferentes. Por exemplo, eles trouxeram da Mesopotâmia o gergelim, o pistache do Egito, né? As sementes de alfáfia da Síria, os pombos e os pavões que eram levados para a Europa. Ou seja, muitas trocas culturais aconteceram por causa do estabelecimento das estradas, tá? Ele também, outra característica do governo de Dario é que ele incorporou, né, dentro do seu governo, a cunhagem de moedas, tá? Então, ele vai unificar os sistemas de pesos e medidas do Império. Isso é muito importante, gente. Porque um metro, um quilo, era tudo, antes era tudo diferente. Cada lugar tinha um peso e uma medida diferente. E querendo ou não, isso dificultava muito as trocas comerciais. Como ele faz essa unificação de pesos e medidas, isso vai possibilitar o desenvolvimento comercial dos persas, tá? Porque eles vão conseguir aumentar o controle e as trocas das mercadorias, tá? Existiam quatro capitais, né, nesse império todo, e querendo ou não, ele vai se dedicar para embelezar as suas sedes, né? Mandou construir exuberantes palácios, jardins, edificações religiosas, tá? Ele vai melhorar muito a infraestrutura do império como um todo. Além dessas estradas, né, ele vai investir também nos transportes marítimos e vai inaugurar um canal com 145 quilômetros e 45 metros de largura lá no Mar Mediterrâneo, né, na região do Egito, que esse canal é o predecessor do canal de Suez, é o primeiro, né? Ele vai ser o primeiro a construir o canal de Suez, que é aquele que faz a ligação ali do mar, da região da Península Arábica para o Mar Mediterrâneo, tá? Que hoje em dia é algo muito importante naquela região. Vamos marcar aqui. Quem for terminando já pode ir saindo. Pode sair, tio? Já marcou? Tchau, tio. Quem já marcou, pode. Peraí, deixa eu ver. Tchau, tio. Tchau. Obrigada. Tchau. Tchau. Tchau, tio. Tchau, tchau. Tchau.
Tchau. Tchau, tio. Obrigado pela aula. Tchau, tchau. Bons estudos. Amanhã é nosso VHA, hein? Tchau, tio. Tchau, tchau. Tchau, tio. Adeus. Tchau, tchau.